Vou de novo, não é aqui, velho. Aqui, garoto. Sim, senhor. Kaveikia. Continue aqui. Got some warm. Não, não. Vamos viver desse vagabundo. Ei, preciso falar com vocês. O que foi? Vim a este lago com um grupo de comerciantes buscando refúgio da desolação. Como iríamos saber que o Lago dos Nove era o pior lugar? Não podemos corrigir seus erros, espírito. Eu sei. O problema é meu capitão e tripulação. Creio que ainda estejam embaixo d'água. Podem encontrá-los? Você pode oferecer alguma coisa em troca? Eu não tenho muito a oferecer. Oh, bom, eu não sei. Esperem, eu morri usando uma valiosa relíquia de família. É sua se encontrarem a tripulação. Combinado. Obrigado. Caiu de novo, mano. Você está aprendendo. Por que você e a mamãe nunca me falaram da desolação? Não posso falar por ela. Mas nunca achei que fosse da minha conta. E não deve ser da sua. Não é da nossa conta quando tudo tá morrendo? Só precisamos chegar até o pico. Sério? Então por que explorar todas essas ilhas? Os recursos vão melhorar nossos equipamentos. Só desviamos do caminho como preparação para a jornada adiante. Eu aceito se a gente continuar explorando e ajudando os outros. Outra parte de cifra. Vou ver se alguma coisa encaixa.
atracar essa praia. Venha. Olha aqui, garoto. Interessante. Acho melhor anotar isso. Ótimo! Quando pararem de enrolar, eu vou pedir um favor. Consegue ler isso? Sim, senhor. Essas runas dizem morte dentro. Vamos nessa. Precisa de alguma coisa, menino? E mais? Como posso ajudar, moleque? E aí? Esperando minhas palavras. O que foi, anão? Tem um alquimista, Andvari, que estava trabalhando nas minas Volunder. Não tenho notícias dele já faz, sei lá, uns 100 invernos? Deve ter morrido, mas... talvez vocês encontrem ele. É um anão que nem eu. Usa um anel verde chique. Me deve um favor. Vocês procuram? Se estiver no caminho. Ah, já entendi. Você não faz nada de graça, né? Beleza. Se acharem o Andvari, peço para ele fazer alguma coisa especial. Vocês podem entrar nas minas com essa pedra de entrada. Vamos resolver isso. As minas Volunder ficam bem depois dessas portas. Que tal aproveitar para dar uma olhada?
sempre um prazer. Agora sai logo daqui. O alquimista vai me ajudar numa coisa pra você. Se for esperto, vai atrás dele. Galera, vou parando por aqui que eu vou comer e depois a gente volta. Vou só dar o save aqui. Valeu, turma.